Oi, meninas Olá, meninas e meninos! e meninos. Oi. Mais presentinhos? Oi. É? Oi, é. Oi. Porque eu não gosto que eu faço isso. Não, ela é meio doidinha, gente. Chegou mais coisinhas da Anne. Gente, chegou uma coisa muito fofolucha, muito legal. Eu abri, lógico, se eu não abri, você ia morrer de infarto, lógico. Né? De tanta curiosidade. E se acordada com presente logo cedo, não tem igual, né? Não. É, vou mostrar pra vocês. Chegaram duas coisas. Uhum. Uma, por sinal, eu não tinha, que era o ferro. Chegou um ferro de passar lindo que eu vou mostrar pra vocês. Isso. Vou deixar o outro por último. Aqui, pega aí, é pra mostrar. Vamos lá. Eu só tava nem pegando, né, realidade. Ó, um ferro. Gente, legal, tem 2 anos de garantia. Achei show de bola. Tá vendo? Ó, tem 2 anos de garantia. Ele esquenta muito. Eu tinha ligado ele pra ver se tava funcionando. Lógico, é o teste que a gente faz, né? Quando chega o produto. Meu, e demorou pra caramba pra esfriar ele, gente. É, ele demora pra caramba pra esfriar. Peraí, tá. Vou deixar por último. Olha essa cafeteira. Eu nunca tinha visto, gente. Cafeteira que faz só 2 xícaras de café, assim. Eu só vi aquelas que vinha a jarrinha, que é a que eu tenho, né? Uhum. Eu achei muito legal, porque como é eu e o Ian, a gente pode tomar café a qualquer... Né, eu ia zoar lá no Face. Olha que chata, qualquer hora do dia. Imagina, torradeira, cafezinho fresco na hora que eu quiser. Nossa, a gente tá muito metido. Não se preocupa não, depois a gente vai fazer. A gente tá muito metido, Ian. É, quando eu for fazer meu vlog agora, eu vou fazer com o assim, cafezinho, vou fazer na cozinha teu vlog agora. É, eu vou fazer meu vlog na cozinha agora de antes, sabe? Com café, tomando café com o Debian. Eu mudei da sala pro escritorinho, agora eu vou mudar pra cozinha. É, aí eu vou ficar junto tomando um cafezinho com ele, sabe? Um cafezinho falando com vocês. Eu tô muito metida, gente. Dá licença, viu? Agradeço a Anne. E olha, que gracinha, gente. Ó. Peraí, deixa eu mostrar aqui. Essa parte aqui solta pra limpar, porque aqui não aquece, tá, não, gente? Não aquece. Aí aqui vem as xicrinhas, vem aqui onde tem um negocinho, peraí. Ó, esses dois negocinhos aqui, ó, que sai a água, tá vendo? Se quiser fazer uma xícara só pode, é só centralizar ela e colocar dentro a medida, que aqui, ó, aqui aperta o botãozinho e ele abre. Aí vem esse filtro permanente, vem esta colherzinha medida, que é uma por xicrinha. Não pode pôr transbordando, porque eles avisam que se passa muito aqui o pó de café, na hora que colocar água pode vazar. E aqui dentro, não sei se vai dar pra vocês não, verem. Não vai dar. Vem escrito máximo e ali dentro tem uma xicrinha desenhada. Ui! Ali dentro, lá no fundo, tem uma xicrinha desenhada 1 e aqui em cima tem o máximo. Vai, eu vou pôr meu dedo aqui pra vocês verem, ó. Vai até aqui, ó, onde tá esse negocinho. Aí põe a água aqui, aqui põe o pó de café. Aí, vira pra cá. Tipo esse chuveirinho pra cá. Fecha, ó. Põe as xicrinhas aqui. E essas xicrinhas vêm, gente. Olha que fofa. Aí liga aqui pelo botão. Eu vou fazer um cafezinho pra vocês verem já já. Já já. E olha como ela é linda. E eu amei, porque assim, agora eu e a gente pode, sabe, tomar café. Qualquer. É porque antes a gente fazia um grandão, gente, fazia muito e ficava requentando. Entendeu? Sempre aí o problema nosso era esse, ficava requentando. E café requentado dá azia, uhum. Né? Muita azia. E agora nós vamos fazer a quantidade certa pra gente tomar café na hora. E eu coloquei pra teste que eles falam antes de a gente pôr o pote de café. Eu coloquei a água aqui, gente, o negócio fica fervendo, esquenta muito. Na cafeteira tradicional que eu tenho, que é aquela que tem a jarrinha, eu tinha que esquentar água no micro-ondas porque o café ficava meio frio. Meio frio. Essa, não. Meu, ferve, mas ferve muito. Então o café sai pelando, quente, pelando. Né? Eu amei, gente, eu amei. E nós vamos brincar, né? Nós vamos brincar. Eu vou pegar o pote de café, eu vou pegar a água, vou medir ali certinho e vou pôr aqui pra vocês verem. Lógico que eu vou estar dando uma adiantada no vídeo, senão vocês vão ficar muito tempo olhando pro negocinho, mas é legal pra vocês verem. Exatamente. E eu tô muito feliz, eu quero agradecer a Anne mais uma muito vez. Muito obrigado, Anne. É, agora, amiga, olha que chata, amiga, eu vou tomar um cafezinho, eu vou oferecer em sua homenagem, né, porque não tem como, né? Isso aí, não tem jeito. E vai chegar mais uma coisa ainda da Anne, que é o colchão que eu falei pra vocês. Sim, que vai demorar uns 38 dias. Eu acredito que até o início do mês já deve estar aqui. Eu também acho. No fim do mês eu vou estar pondo a cortina, vou estar montando a estante da Raquel que veio. Sim, segunda-feira. Aí eu vou estar fazendo um tour, que todo mundo tá pedindo pra gente fazer um tour pela casa. Nós vamos fazer. Mas primeiro deixa eu pôr as cortinas, arrumar bonitinho, pôr a estante no lugar, tá? Porque eu vou ter que tirar meu rack da sala, que eu vou passar lá pro escritório do Ian. Então assim, eu vou fazer umas modificações, então não adianta eu fazer tour agora. Não mesmo.
Aí na hora que tiver tudo bonitinho, o colchão, as assim, o edredom, eu vou estar pondo na cama bonitinho pra vocês verem. Agora eu vou fazer o cafezinho. Já voltei. Eu já volto, tá? Pera aí, gente. Vocês vão sofrer, pensa que não? Pensa. Colocar a água. Aí. Tá vendo? Fica até ali onde tá o máximo. Certo. Como são duas xicrinhas. Aí, gente, é duas colheres assim, ó, sem transbordar. Tá? Ó. Pronto. Olha que parece coisinha de criança. Isso aqui, olha que bonitinho. Ai, que fofoluxo, gente. Opa! Esqueci aí, tá vendo? Esqueci de virar o negócio pra cá. Aí trava e aqui liga. Que eu vou virar de frente pra vocês. Já, isso já centralizou aqui, né? Centralizou aí? Centralizou. Ah, já vai começar a fazer a maldade. O cheirinho ruim, né? Uhum. Já tá começando, olha lá. Já eu acelero tudo. Eu não vou poder sentir o cheirinho, né? Não. Ai, nossa, já tá indo. Deixa eu tomar uma. Ai, gente, que chato isso. Que maldade, né? Olha o cheirinho. Maravilhoso. Sim, então, um cheirinho assim. Começa a muito fumaça do lado, não sei se vai dar pra ver. Aí, solta. Parecendo dois bobos aqui, né? Que nem criança. Você senta privilegiado. Mas parece um cheirinho de café desses de... Expresso. Expresso, cheiro, né? Cheiro é. Se sinta privilegiada, primeiro café na máquina. É, vocês vão ver a gente tomar o primeiro cafezinho na máquina. Que da hora. Que maldade, né? Que é isso. E ele faz a xicrinha todinha, é, gente. É, é mó barato, gente. Vai caindo pros dois lados certinho. É, vocês estão vendo, né, que eu tava pegando dos dois lados? Ah. Milo. Não é mais lésbico, quando é super maio, não é bolinho. É, é igualzinho criança, gente. Eu me conformo. Que maldade, hein, gente? Ó, de lado já tá enchendo, ó. As duas. Ó. Tá vendo? Aí põe um monte no Ele sempre fala, depois que a gente termina de fazer o café, para já tá limpando o permanente, que fica dentro, é limpando todinho ele. Essa parte de baixo que não esquenta, que eu falei para vocês. Smoke! Tinha fumaça, mas acho que não pega a fumaça. Aqui em cima. É, aqui, ó. Olha lá, fumaceira saindo. Pronto. Não, tá passando ainda. Tá indo? Ele vai até em cima. Ah, tá. Ó. Puxa a xicrinha dali que eu vou empurrar essa pra lá pro meio. Aí. Pronto, agora o Ian vai adoçar aqui o dele. Gente, falam que o bom é tomar café sem açúcar, mas não dá, gente. Não, eu não consigo. Pode esquecer dessa ideia comigo. Nossa, olha que bruxice! Vocês estão vendo a fumaça? Estão servidos, gente? Quem quer um cafezinho aí, levanta a mão. Como eu coloquei lá, quem quer cafezinho quentinho? Quem quer? Quem quer? Quem quer? Quem quer? Quem quer? Quem quer café quentinho? Não, vai manchar minha toalha. Aí. E tá quente, viu? Tá, muito. Bom, gente, né? É maravilhoso. Muito pode bom. Tomar. E você viu, essa xicrinha tem 130 ml cada uma. Ele então, é quando eu ponho a água, que nem embaixo tem a primeira medida, que é 130, tem a de duas xicrinhas que vai para 260. Mas eu sempre ponho 250 para não transbordar até em cima.
Quer dizer, eu tô fazendo pela primeira vez, né? Mas eu pensei dessa forma. Ah, ah. É. E é isso, eu quero muito agradecer a Anne. Anne, pra ti, amigo, um cafezinho. Tim, tim. Fresquinho, ó, fumacinha saindo. É. Tá? Só pra você. Tá cedo, tá friozinho hoje, tá gostoso. Daqui a pouco eu vou fazer minha torradinha lá na minha torradeira. Tá uma chuvinha fraca aqui, tá bem fraquinha a chuva. É, aquela chuvinha que é pior de todas. Que não é a forte que faz mal, é a fininha. Não, é essa fininha que é o problema. Que se você pegar essa garoinha, essa coisinha. É a pior que tem. É onde você passa mal, onde pode dar problema pra caramba. Então agora eu vou tomar meu cafezinho, né? Vou aproveitar que ele tá quente. Sim. E quero agradecer aqui a Anne pelo carinho, por tudo que ela tem feito por nós. Estamos muito felizes, muito mesmo. Obrigada por tudo, amigo. Um beijo pra vocês e até a próxima. Tchau. Tchau. Mais um cafezinho. Mais cafezinho. Tchau.